Olá, eu sou o Luís Branco e esta é a edição de 4 de junho do podcast quinzenal de notícias canábicas em português. O 4 e 20 sai nos dias 4 e 20 de cada mês no esquerda.net e na tua aplicação de podcasts. Nesta edição olhamos para a Alemanha, onde a legalização parece já estar a animar o setor dos produtos agrícolas ligados ao autocultivo e fazemos a volta ao mundo desde a África do Sul e o vizinho reino de Eswatini, passando pelo Nepal e acabando na Argentina. Ainda há tempo para falar de dois estudos científicos, um sobre a cannabis e o cancro da próstata e outro sobre a evolução das hospitalizações ligadas à cannabis no Canadá no pós-legalização. Subscreve também os podcasts no esquerda.net, o Alta Voz, com leituras longas de artigos, os Cantos da Casa com o melhor da música portuguesa e o Mais Esquerda, com registro de debates e conferências. E agora vamos às notícias. Este domingo há eleições europeias e no maior país europeu a legalizar a cannabis, a Alemanha, a entrada em vigor da lei no início de abril fez-se sentir no aumento da procura por sementes e clones de cannabis. Uma sondagem do YouGov indica que 7% dos inquiridos já tinham comprado, percentagem que é de 14% para os jovens entre os 18 e os 34 anos. Com menos paciência para o cultivo parecem estar os maiores de 65 anos, com apenas 2% a declararem a compra de sementes e clones da planta para cultivarem em casa na legalidade. Ainda assim estamos a falar de um país de 70 milhões de habitantes, o que quer dizer que o impacto desta legalização do autocultivo vai trazer boas notícias aos comerciantes de produtos agrícolas, nutrientes, de iluminação, controlo ambiental ou material pedagógico para o autocultivo. Outra mudança na lei foi a eliminação dos limites à produção nacional de cannabis para fins medicinais, outro mercado em expansão no país e que até agora depende da importação, são mais de 34 toneladas no ano passado, incluindo Portugal. Com a nova lei é provável que esses números caiam, à medida que a Alemanha aposta também na produção própria para abastecer as suas farmácias. Aos consumidores recreativos, a única forma legal de acesso, por enquanto, continua a ser o autocultivo e daí este aumento na compra de sementes e clones. Só a partir do verão devem abrir oficialmente as vendas legais nos clubes sociais que cumpram as regulamentações aprovadas pelo governo. Na África do Sul houve agora eleições, com o ANC a perder a maioria absoluta pela primeira vez. Poucos dias antes do fim da legislatura, o presidente Cyril Ramaphosa assinou a lei que despenaliza o consumo e cultivo de cannabis para fins pessoais. Esta era uma lei muito aguardada, pelo menos desde 2017, quando o Tribunal Constitucional decretou a ilegalidade da proibição da posse e consumo pessoal da planta. Na prática, a nova lei retira a cannabis da lei das drogas e do seu tráfico, autorizando os sul-africanos a cultivar e consumir em locais privados, como as suas residências. Ela não fixa limites de plantas autorizadas, deixando isso para posterior regulamentação. No entanto, o que a lei faz é deixar claro que a venda continua proibida, o que quer dizer que não haverá, por enquanto, um circuito legal de comércio. A África do Sul aposta ainda na produção de cannabis medicinal como um dos motores económicos do país, prevendo a criação de 100 mil empregos. E aproveita esta despenalização para apagar dos cadastros as condenações por crimes de posse e cultivo de cannabis. Mesmo ali ao lado, no reino do Eswatini, país anteriormente conhecido por Suazilândia, também se discute a legalização, neste caso da cannabis medicinal. Esta antiga colónia britânica de cerca de 1,5 milhão de habitantes é um país montanhoso onde se cultiva cannabis à margem da lei e a proposta de legislação agora apresentada quer justamente reduzir esse comércio ilegal e integrá-lo, tal como já o fizeram o Zimbábue e a África do Sul. Para que o consiga, ainda há obstáculos a ultrapassar, nomeadamente a fasquia de 4 quintos dos votos no Parlamento e no Senado para que a cannabis medicinal legal tenha luz verde, o que já foi tentado em 2020, mas sem sucesso. Do sul da África vamos para os Himalaias. O Nepal também pode ver em breve a legalização da cannabis medicinal. Pelo menos foi essa a promessa deixada no mês passado pelo ministro das Finanças, Barhaman Poon, na apresentação do orçamento que entra em vigor a partir de julho.
Foi também em 2020 que uma proposta semelhante acabou chumbada. Apesar da história milenar do consumo de cannabis no Nepal, ela continua proibida já há 50 anos. Hoje em dia o cultivo é punido com uma pena de prisão até 3 anos e multa que pode chegar aos 150 euros. Continuamos a volta ao mundo canábico, agora para a Argentina, onde prosseguem as homenagens à fundadora das Mães da Praça de Maio, Nora Cortinhas, ou Norita, morreu na semana passada aos 94 anos. Além de ter promovido um movimento que exigiu saber do paradeiro do seu filho e de outras dezenas de milhares de desaparecidos durante a ditadura argentina, Norita era também conhecida como a mãe de todas as lutas contra a injustiça. Participou também no movimento de mulheres pelo direito ao aborto, nas mobilizações estudantis argentinas, na solidariedade com as mulheres curdas em greve de fome na Turquia ou com o povo palestiniano contra a ocupação israelita. Nora Cortinhas tornou-se também defensora da legalização da cannabis, pelo menos desde 2019, quando as dores num joelho a levaram a experimentar a planta e com sucesso. A partir daí passou a defender o acesso à cannabis medicinal e foi-lhe atribuído o título de sócia honorária da Associação Civil Ação Canábica, a organização que lhe fornecia os derivados da planta para lhe tirar as dores no joelho. No plano científico, o destaque vai para um estudo publicado na revista Biomedicines por investigadores da Faculdade de Medicina da Universidade do Connecticut e do Instituto de Investigação do Cancro H. Lee Moffitt, da Flórida, acerca da relação entre o consumo de cannabis e o cancro da próstata. O estudo analisou dados de mais de 2.500 participantes a nível nacional e concluiu que, entre os que têm de 50 a 64 anos e se identificam como consumidores atuais ou no passado de cannabis, o risco diagnóstico do cancro da próstata é significativamente inferior aos que nunca consumiram a planta. Este é mais um estudo a indicar que os componentes da cannabis podem ter um papel inibidor no crescimento das células cancerígenas, depois de outros estudos terem sugerido que o histórico de consumo de cannabis pode conferir proteção contra certos tipos de cancro, como os do pulmão ou os cancros da cabeça e do pescoço. Outro estudo, desta vez no Canadá e publicado no Journal of Addictive Diseases, procurou saber se a legalização da cannabis naquele país, em outubro de 2018, levou a um aumento das hospitalizações relativas ao consumo da planta. Para isso, analisaram os dados dos hospitais da província de Alberta, antes e após a legalização. A conclusão foi que, imediatamente antes da legalização, houve um aumento das hospitalizações entre os jovens dos 18 aos 24 anos, mas depois de a cannabis ser legal, não se verificou qualquer aumento em nenhum dos grupos etários. Este estudo junta-se a outros já realizados naquele país e que concluíram que, após a legalização, não houve aumentos das hospitalizações devido a acidentes rodoviários, nem de internamentos em urgências devido a psicoses resultantes do consumo da cannabis. E assim chega ao fim mais uma emissão do 4 e 20 no YouTube. No domingo não se esqueçam de ir votar. Eu volto no dia 20. Até lá!